chegar aqui o seriado aqui e que fuera todo um éxito. Então, los latinos nos parecemos muito. O seriado está passando agora em Rússia, Arábia, Coreia, pero não temos nada de parecido com os russos, nem com os coreanos, nem com os árabes. Chintalla, chintalla! Para nosotros es un orgullo muito grande que se haya doblado o programa e que haya sido o fecho un éxito. Isso. Muita gente que gosta do Chaves. A alegria das crianças é a minha alegria.